Fala turma, tô na área diretamente da Impacto Planejados. Aqui estou eu na minha mesinha onde ficam os jurados técnicos. Semana que vem tem final do reality Grazi versus Felipe. E o tema é livre. Vamos ver o que os nossos cozinheiros irão aprontar. Mas o resultado só sai no final do mês, beleza? Então a gente tá aí dando o start final no nosso reality comida de rua. Bem, o programa hoje tem cozinha pra caramba, tem muita coisa legal. A gente começa agora falando de saúde, saúde bucal. E eu vou lá pra dentro da Clínica Passos Odontologia. Começa esse bloco aqui na Clínica Passos Odontologia e vocês vão saber de tudo. O QR Code está entrando na tela pra vocês agora com endereço e telefone. Então tá na hora certa de você que sonha voltar a sorrir. Eu vou bater um papo com profissionais incríveis. Matinha, tudo bom, amiga? Como é que você tá? Tudo bem, graças a Deus. Um prazer recebê-lo aqui muito de novo. Muito bom, muito bom. Você e sua equipe. Foi o maior sucesso a última vez. Falamos de harmonização facial. Porém, os serviços aqui são diversos, Renata. Sim. Quais são? Temos todas as especialidades aqui, né? Trabalhamos, né, com implantodontia, parte de prótese, que até a gente vai falar hoje. Hoje, que sobre, inclusive. É, vamos dar uma ênfase maior hoje. Cara, eu tô cheio de perguntas. Implantodontia e prótese. Ah. Tem a parte ortodontia, que sou é eu, eu que faço. Coloco o Visalign também. Visalign, gente, é um aparelho super moderno. Tá? É, são aliadores. Olha a imagem dele aí agora. Tá na tela pra vocês. Aí tá, vocês estão vendo o Visalign agora. É o que é mais moderno, né, Renata? É, o que as pessoas estão querendo colocar agora, por ser um alinhador invisível, né? E rápido. E estético. E mais rápido também, né? É. Corrige com mais rapidez. Isso. Mas se diminui as tempinho. E se as pessoas seguirem o protocolo certinho. É, tem que usar, né? É, não adianta que... Isso, tem que usar. Não faz milagre. É, tem que usar. No mínimo aí 22 horas. Pois é. São quantos profissionais aqui, Renata? Então, aí continuando com as especialidades. A gente tem odontopediatria também, que atende as crianças. Tem a parte de endodontia, que é canal. Temos todas as especialidades aqui. A partir de quanto tempo você daria uma dica para o pessoal de casa trazer o seu filho ao dentista? Ah, já pequenininho já pode trazer, desde o momento... Da primeira dentição? Isso, começou a dençãozinha, os dentinhos decidiu nascer, já pode trazer. Vou te dizer uma coisa, eu acho que os problemas dentários acontecem porque, às vezes, as pessoas, os pais trazem tardiamente seus filhos ao dentista. Porque tem, assim, a doutora Luana, que é a nossa odontopediatra aqui, ela atende uns bebezinhos que já tem cárie de mamadeira. Olha só. É. Tem, assim, várias coisinhas que tem que começar a tratar desde pequeno. Renata, vou falar uma coisa pra você. Prevenir é melhor do que remediar. É. Sempre. Esse ditado é certeiro. É. Não, isso é. E essa parte de... A gente fala, assim, de saúde bucal, mas globaliza tudo. Tem que começar desde cedo, ensinar a escovação correta. Mas eu não escovo dentro direito, não. Acho que chega ali, ó... Não, gente, tem que perder o tempo, escovando. Isso. Depois. Passando fio dental, a gente pede para raspar a língua. A língua, enxaguante bucal, que é importante também. Também. Então é um conjunto de fatores para ter uma saúde bucal... Em dia. Em dia. E nem outra coisa, Renata. O tema não é uma boa da hoje. As pessoas se olham no espelho, aí falam assim, pô, meu dente está legal. Eu tenho um problema, perdi um dente, caí, acidentes acontecem, tenho perda óssea. Vários fatores que fazem com que eu esteticamente não esteja me sentindo bem. Mas eu quero colocar meu sorriso no lugar, pagando um preço, ok? Aqui pode. Pode. Nós temos vários meios, várias formas de pagamentos. E a gente explica tudo ao paciente, dá todas as possibilidades que podem fazer, né? Porque na prótese a gente tem várias possibilidades. Daqui a pouco eu vou conversar com um cara expert, né? Isso. Então a gente tem várias possibilidades com preços diferenciados. Aí a gente passa tudo para o paciente. Você vai me falar e isso. O que for melhor para o paciente e melhor para a gente também. Também. Então daqui a pouco você vai me falar todo o sistema de pagamento. Eu vou querer saber também um lançamento que vocês têm aqui agora. Você vai falar para mim. Uma parada muito legal. E agora eu vou bater um papo com o doutor Fernando Falquer. Isso. Ele é implantodontista e prótese. Isso. Ele trabalha com implante e prótese aqui pra gente. Tem umas imagens agora também da doutora Renata entrando em ação com o paciente. E vocês que querem sorrir bonito, querem sorrir com qualidade,
Clínica Passos é o lugar para vocês. Eu indico sempre, porque os melhores profissionais estão aqui. Doutor Fernando, bem-vindo. Depois desse bate-papo com a Renata, doutor, prazer estar aqui falando com o senhor. Tá, faz tempo que eu vejo. É verdade. Doutor Fernando Falquer faz parte aqui da Clínica Passos Odontologia, implantodontista barra prótese. Isso. Que barra, hein? Barra do caramba. Mas é uma barra boa. Boa, porque isso. Você mexe com sonhos. Quem não quer ter um bom sorriso? Verdade. Não é verdade. Não? Falou tudo. Pô, é a parte dos dentes, né? Tem que resolver. É a porta de entrada. Verdade, verdade. Fala pra mim, doutor. Fala um pouquinho desse conjunto de procedimentos. Você está falando de uma parte que é mais complexa da odontologia, que é reabilitação oral. Queria que o senhor falasse com os outros como funciona, quais os maiores benefícios. Fala um pouquinho. Tudo bem. Primeiramente, agradecer a participação aí. Obrigado. A força aí para a Clínica Passos, da amiga Renata e Fernanda, cujo eu faço parte já tem quase 5 anos, são minhas amigas. Que bacana. A gente tem essa parceria aí. É um time muito bom. Muito bom. Entendeu? E, graças a Deus, já está bem solidado aí com o público, tá já indo aí para o seu sexto ano, já está com o nome forte, e a gente está participando aí dessa história. E, amigão, é isso aí. Em relação aos trabalhos nossos, parte de prótese, parte de implante, a gente vai falar um pouquinho de reabilitação oral. É o sonho de muita gente. Exatamente. Que às vezes o paciente ele nos procura, né, para emergência, né? Um dente que quebrou, exatamente, algo que está incomodando. E quando vai ver, as coisas são um pouco mais complexas, né? Então, a gente hoje vai tentar estar passando para vocês aí um pouquinho dos cuidados aí básicos. Principalmente a prevenção também, né, doutor? Verdade, com prevenção, né? Não chegar no dentista já com dor, porque é como eu falo, se não vier... Na dor, no amor vem na dor. Vai vir na dor. Geralmente é isso que acontece. É verdade, é verdade. Aí fala para mim, doutor, fala para gente, o que é em si a reabilitação oral e quando ela é necessária? Ah, vamos lá, vamos por etapa. Vamos por etapa, porque ela é bem complexa. Isso, exatamente, né? A disfunção, né, a disfunção dentária, ela já leva para esse caminho, querendo ou não. A ausência de dentes, né? Dentes com alguns problemas menos de dor, faz com que os pacientes acabam procurando a gente para começar um tratamento, que não deixa de ser reabilitador, sendo um dentinho, claro, ou toda a arcada. Isso vai de acordo com a necessidade do paciente, né? E envolve todas as disciplinas. Quando a gente fala de dente, não está falando só do dente em si, né, da coroa dentária, envolve a gengiva, envolve o suporte desse dente, que é o suporte ósseo. Então, é avaliado aqui através de exames periódicos, né, às vezes panorâmica, tomografia, né, para a gente ter uma análise melhor, para poder estar planejando aí o melhor para o paciente de acordo com a necessidade. Como é que a reabilitação funciona e que procedimentos ela é necessária, principalmente nessa parte inicial? Isso, então... assim que a gente faz o primeiro passo, é uma avaliação clínica do nosso paciente. Doutor, vamos falar de um assunto, porque o sorriso daquela pasta de dente, todo mundo sabe qual é, é aquele sorriso dos apresentadores grandes, dos grandes artistas, enfim, aquele sorriso dos sonhos, que estava assim, ó, fica lindo. A lente de contato é um cuidado que requer muito do profissional que coloca e da pessoa que recebe o trabalho. Exatamente. Então, a lente de porcelana, que é o trabalho mais simples que vocês fazem, desde a de resina, que é um trabalho mais simples, até um trabalho mais complexo que a de porcelana, vocês trabalham aqui na Clínica Passos. Para colocar uma lente de contato, precisa haver o desgaste do dente? A pessoa sabe que vai ter um processo para ter aquele sorriso dos sonhos. Fala para mim. Então, excelente pergunta, Fábio. Obrigado. Porque quando iniciou essa fase de estética, né, essa apelação ao dente muito claro, o que a gente tinha de melhor aí e rápido era a resina composta. Eu já tive, quebrava muito. Isso, e ela não tem resistência. Estética até ficava legal, tal, mas às vezes te deixava na mão mesmo. Fraturava por não ter essa resistência. Eu botei muito super bonde. Nossa Senhora. Aí vem as facetazinhas de cerâmica, né? A gente tem, eu posso, por ser da área de prótese também, até falar melhor sobre isso. A cerâmica, que é de feldspática, e tem a de IMAX, que é de silicato de lítio. Principalmente a de IMAX, ela veio com uma proporção de espessura muito menor. Ou seja, menos desgaste dental, que foi sua pergunta aí. A gente consegue trabalhar com uma espessura aí de 0,3 para baixo. Quando eu estou falando 0,3, é 0,3. É imperceptível, praticamente. É você pegar 1 milímetro e dividir ele em 3 partes aí, mais ou menos. Então,
a gente tem uma resistência boa e daí vem o mínimo desgaste no dente. E essa lente mais recente, a mais moderna, é aquela lente que não escurece facilmente? É, na verdade, quando a gente trabalha com lente ou faceta, a gente está trabalhando com o substrato do dente abaixo disso. Sim. Então, convenhamos, quanto mais fina, mais a translucidez do substrato do dente vai mostrar. Sim. Então tem que ter essa variação, como a gente falou lá atrás. Né? Para se fazer uma lente de contato, ah, quero simplesmente fazer uma lente, não. Porque se tiver de projetar para esconder uma coloração diferente de algum desses dentes, significa que uma vai ter que ser mais grossinha que a outra. É, entendeu? Exatamente. Então, por isso que antes de qualquer desgaste, de qualquer procedimento, a gente faz os exames para fazer essa avaliação aí. Tá, entendeu? Respondido o que vocês estavam. Porque vocês perguntam para mim, gente. Claro que eu tenho um sorriso que. Eu tive que pagar um preço para ter o sorriso que eu tenho. Deixou. Mas, o carro, né? Deixou o carro. Ou o fígado, não sei. Não me arrependo de forma alguma, porque, como a gente diz, um sorriso é tudo, né, doutor? É verdade. Então, para passar por um processo reabilitador, é bom fazer antes um exame para saber se está apto ou não? Com certeza. Sem exame, a gente começa ali na cadeira, o exame clínico. E depois os exames de imagem, a gente tem que saber tudo certinho, pô, porque é uma responsabilidade de nós aqui da clínica, sim, com um trabalho caro, sim, e ao mesmo tempo a exigência do paciente. Você está mexendo com a saúde e com o sonho das pessoas também. Verdade, eles têm todo o direito de sair daqui satisfeito, a gente faz por onde zelar isso aí. Eu vou só cortar um pouquinho, fala aí. A gente está falando muito de jovem faceta e falando de implante, só dando esse exemplo. Mas a clínica passa aqui também, os consultórios que trabalham com implante no geral, sim, a gente está pegando uma fase da terceira idade aí. Era a minha última. Os vovozinhos de vocês. Era a, né, minha última pergunta, que a melhor idade está se tratando. Nossa, é impressionante. A gente tem feito implantes aí com pessoas com 85, 87, 88 anos. Eu já falei, doutor, o sorriso é a porta do sucesso. É a vontade de uma churrascaria, poder comer uma carne também, mastigar. Usa aquela dentadura há 60 anos. É saúde. Entendeu? É verdade. Saúde. É só estética. Verdade, é saúde. Verdade. É isso aí, com certeza. E ó, vamos escovar os dentes corretamente, né? Isso. Doutor? Caprichar no fio dental. Se não tiver um trabalhinho para perder tempo com essa escovação, vai ter que vir aqui. Não tem jeito. Mas né? É bom, é preventivo. Não quer preventivo botar. É tudo. Não, cara, quer botar uma lente? Os fininhos também, os menores aí, né? A incidência para vir mesmo ao dentista? Seis meses? É, o ideal sim, para fazer uma. É, né, uma limpezinha que a gente fala, uma profilaxia periódica, isso vai estar avaliando, até porque se for paciente nosso, a gente já tem isso aqui no nosso protocolo, para estar avaliando o pós, né, dos implantes ou pós das facetas, sim, se está tudo correto. Se... E geralmente a gente tem esse contato até em menos de 6 meses com o paciente. O paciente tem que virar amigo, né? E hoje com o WhatsApp, então, melhor vocês ainda. Quebram uma resininha num show e já, rapaz, manda uma foto, olha, e ó. E eu que sou uma banana que quase não caio. Pois é, Renato já me acudiu muitas vezes. Meu Jesus Cristo. Bem, essa matéria aqui, você aprendeu um pouquinho com o doutor Fernando aqui, o que é a reabilitação, mas é melhor você reconhecer essa fera pessoalmente, que o cara é bom demais. A turma da clínica passa boa demais. Eu super indico para vocês. O QR Code está na tela desde o início, desde quando a Renata esteve comigo. Vocês viram as imagens aí que nós tivemos aí da Renata em atendimento. Eu vou terminar a matéria com a Renata agora, tá, doutor? Agradeço demais. Eu que esse agradeço, papo, cara, incrível. Valeu. O senhor é. Desculpa aí qualquer coisa. Você me deu aula aqui, não, agora, mas além de vídeo, você fala assim, incrível, tá, joia? Precisar também, meu muito amigo. Muito obrigado, tá? Com prazer, sempre será. Valeu. Sempre. Vamos lá, Renatinho, vamos terminar a matéria agora comigo. Renatinho, Fernando deu uma aula. Tô encantado com o cara, sabe muito, bicho. Ele entende bastante do assunto. Meu Deus! E reabilitação oral é fundamental para a pessoa, né? Total, para alimentação, todos os sentidos. É isso. Mastigação. Mastigação, saúde, visual, né? Eu falo saúde, que a saúde tudo. Começa pela boca. Pela boca. Então tem que ter uma boa alimentação. Ah, não vamos abranger dente somente. Tem que ter uma boa alimentação, tem que se hidratar, tomar água. Cuidado, gente, porque a água é fundamental para a saúde bucal também. Olha, semana passada eu estava conversando com o doutor Rafael Sepulcre, que é cirurgião de cabeça e pescoço, esse mês é o Júlio Verde. Uhum. Então ele estava falando da importância da saúde bucal estar em dia, que evita, inclusive, a contaminação para ter um problemas, para ter, inclusive, o câncer de cabeça e pescoço. Uhum. Aí ele estava falando, eu citei vocês aqui. A saúde bucal é fundamental. Tem pessoas que, assim, tem hora que eu falo assim, os pacientes só procuram a gente com dor. Mas o ideal é vir no mínimo 2 vezes ao ano para fazer, é claro, para fazer uma avaliação. Se e, prevenir, né, Renata? Isso aí. A prevenção é a chave. Agora, né? Diz para mim uma coisa, meu amor. Eu queria que você falasse para mim
nos planos, nas formas de pagamento, porque às vezes você fala assim, pô, Fábio, tá numa clínica top de linha. Tô, de fato, tô numa clínica top de linha. Mas eu tô numa clínica onde eu tenho certeza que todo mundo vai poder vir aqui. Todo mundo. Aqui nós atendemos vários planos, como MetLife, Odonto Empresa, Interodonto, Golden Cross, futuramente aí está chegando a Mil e Bradesco. Nossa! Então a gente atende vários planos e também temos um plano daqui da clínica que facilita bastante. De vocês, nossa. O plano é da clínica Passos? É da clínica. E o sistema de pagamento, pode parcelar? A gente parcela no cartão, tem vários No cartão outros, de crédito? No cartão de crédito, várias vezes, e tem vários outros meios de pagamento. Vale a pena vir aqui e conferir. Eu acho melhor vocês virem aqui, conferir o endereço que está na tela para vocês agora. Vim aqui procurar a doutora Renata, a doutora Fernanda e toda a equipe multidisciplinar aqui da Clínica Passos, tá? Meu amor, mês que vem eu volto aqui, porque a gente vai abordar outras especialidades, que eu tenho certeza que vocês são profissionais que dão aula. Vamos sim. Obrigada. Beijo. Espero todos aqui, hein? Você gosta de um bom fim? Adoro. Então agora você vai ver uma dica top que eu tenho com meu amigo querido Nelson Oliveira, consultor da Finiponto. Vamos lá? Vamos. Solta aí, Nelson, é você. Olá, aqui Nelson da Finiponto. É sempre um prazer estar participando do seu programa. Então, hoje eu resolvi falar com vocês sobre vinho brasileiro, porque geralmente eu apareço aqui para vocês falando sobre os espumantes brasileiros e a qualidade deles. Hoje eu vou falar um pouquinho, vou apresentar algum rótulo para vocês dos vinhos nacionais. Então, vamos começar pela linha encruzilhada. Nós temos os varietais Merlot, que é um Merlot bem levinho, seco. E temos o Cabernet Sauvignon, também leve. Só que, porém, esse é um pouquinho mais adocicado de quem gosta de um vinho um pouquinho mais doce. Vamos ter o Chardonnay também. Uma maravilha agora, o tempo esquentando um pouquinho, ou então finalzinho de semana, ele geladinho é muito bom. Temos a linha Terroir, Chardonnay premiado, foi eleito o melhor Chardonnay do Brasil. Pinot Noir, ó, quem procura o Pinot Noir, excelente opção, esse Pinot Noir nacional da linha encruzilhada. Temos o Merlot, Cabernet Sauvignon. E olha só uma dica que eu vou dar para vocês de vinho nacional, hein? Novidade aqui na loja. Marguerita, uva Gut, novo sucesso de vendas aqui na Vinhoponto. O melhor, sabe quanto que ele está saindo? R$69 aqui na Vinhoponto, hein? Então quem procura os melhores vinhos nacionais sabe onde encontra, né? Aqui na Vinhoponto. Então faça como a maioria dos campistas, venha para Vinhoponto você também. When you kiss me...